Meu pé tá coçando. Que horrível. Desculpa. Olá, olá! A primeira notícia de hoje é que Pantera Negra, que é um filme muito importante aí pra Marvel e culturalmente também no cinema, quebrou um recorde nos Estados Unidos. Essa semana ele passou da marca de 700 milhões de dólares domesticamente nos Estados Unidos. E só três filmes conseguiram fazer isso na história do país. Um deles é Star Wars, O Despertar da Força, e o outro é Avatar, e aí o terceiro, Pantera Negra. Então Pantera Negra, apesar de ter estreado aí há 6 meses, ainda tá fazendo muito sucesso, quebrando muitos recordes. Se você gostou de Pantera Negra, escreve aqui embaixo nos comentários se assistiu ele uma vez só no cinema, duas, três, cinco. Escreve aqui embaixo. Se você é fã de Star Trek, você sabe que o Patrick Stewart já interpretou um dos capitães da série, o Jean-Luc Picard de Star Trek, A Nova Geração. Mas agora, meus amigos, ele vai voltar. Ele vai voltar como Jean-Luc Picard numa nova série de Star Trek para a CBS All Access, que é o canal de streaming da CBS lá nos Estados Unidos. Ainda não foi divulgado mais nenhum detalhe sobre esse novo projeto, mas já se sabe que ele não é um reboot de Star Trek: A Nova Geração. Ele é uma continuação. Então, se você quiser ficar por dentro de todas as novidades de Star Trek, não deixe de acompanhar a gente no canal e lá no site. Aliás, clica no sininho para você receber as notificações assim que sair um vídeo novo. Não esquece de curtir o vídeo, assinar o canal e deixar seu comentário aqui embaixo. Sempre, sempre, sempre escreve os comentários aqui embaixo. Se você tá ansioso por Aquaman, pode ficar ainda mais ansioso porque saíram algumas imagens que mostram o capacete do vilão Arraia Negra por trás. As imagens mostram todos os detalhes de todos os buraquinhos e entradinha do capacete dele. São as artes conceituais feitas pelo Aaron Doyle e elas foram publicadas lá no Reddit. Se você quiser ver a imagem com mais calma, é só clicar no link que tá aqui embaixo na descrição. Vai lembrar que Aquaman estreia em dezembro. E agora, pra você que é fã de games, a gente tem um canal aqui dentro também da empresa do Omelete, que é o The Enemy BR. Então, se você ainda não segue eles, vai lá assistir os vídeos do The Enemy BR. Mas eu tô falando isso aqui por quê? Porque saiu esse final de semana durante um torneio chamado EVO 2018. A Bandai Namco anunciou que o Negan vai estar em Tekken 7. Então, se você gosta de jogo de luta, você vai poder lutar com o Negan, sim. E aí aparece um pouquinho, assim, bem de leve a imagem dele. Parece que eles vão usar o personagem que é o do Jeffrey Dean Morgan, que aparece na série. E ele está com a Lucille. Então, se você quer acertar a cabeça de alguém com a Lucille no videogame, Tekken 7 é pra você. Pra saber mais detalhes sobre Tekken 7, é só procurar o link que tá aqui embaixo na descrição. E se você quiser saber absolutamente tudo de games e do mundo da tecnologia, é só correr pra theenemy.com.br, seguir em todas as redes sociais e também aqui no YouTube. E agora pra nossa notícia principal. Quê? Vingadores, Guerra Infinita. O que, que eu falei na semana passada? Vingadores sai de nós, mas ele nunca vai sair de nós, entendeu? Ele vai estar sempre por aqui, assim, ó. Os irmãos Russo esclareceram uma dúvida que tava na cabeça dos fãs desde que o filme estreou, há muito tempo, que era o seguinte. Você lembra da cena do Groot, que ele pega lá o rompe-tormentas e corta o braço dele pra fazer o cabo? Tinha muita gente assim, ah, mas como que ele conseguiu levantar o rompe-tormentas? Ele é digno. E aí os irmãos Russo foram lá no Twitter oficial dos Vingadores e responderam a essa dúvida, dizendo o seguinte, o rompe-tormentas não necessita de ser digno, apenas o Mjolnir, que era o antigo, né, martelo do Thor. E aí tá explicado, e as únicas pessoas então ainda que seguem dignas são Thor, no caso, é o Visão, que levantou o martelo, e um pouquinho o Capitão América, que ele deu aquela mexidinha ali no martelo uns tempos atrás. Mas é isso aí, não precisa ser digno pra levantar o rompe-tormentas. Se você garantiu já o seu DVD, o seu Blu-ray de Vingadores Guerra Infinita, escreve aqui embaixo qual que é a sua cena favorita do filme, o que você mais gosta de ver nesse filme. Beijo, até amanhã, tchau!